galera, hoje um programa super, hiper especial, uma ideia que eu, Batalha e Edu tivemos, de escolhermos o principal, ou os dois principais álbuns ao vivo da história, aqueles que marcaram para mim e para todos esses convidados que participaram. Queria agradecer de coração, é gente de todos os lugares do mundo, principalmente aqui do Brasil, todas as pessoas de banda, pessoas importantes. Isso foi um programa assim que marcou a história do RMH no nosso início de programa e queria agradecer a todos pela participação. Valeu mesmo, eu, Batalha e Edu, a gente agradece de coração. Então eu vou começar o programa falando dos meus álbuns prediletos. Aí todo mundo fala, ah, o Carlão vai falar do Kiss. Eu tenho um certo, pé atrás com o álbum ao vivo, porque você, quando vai saber a história do álbum, você vê que o álbum foi mexido em estúdio, que mudaram isso, mudaram aquilo, e tivemos vários casos dele. E infelizmente, os discos do Kiss, a Live 1, a Live 2, a Live 3, a Live 4, foram mexidos em estúdio. Então aquilo pra mim, não é um álbum que me marcou tanto na história. Mas aí você fala, Carlão, mas quais são os álbuns ao vivo? Que a maioria é mexido em estúdio. Então eu tenho que escolher aquele que me impactou, que foi um soco na minha cara e que mexe com o meu lado pessoal. O que foi um soco na minha cara, que acho que ninguém vai votar, mas pra mim é o melhor álbum ao vivo de metal da história. Judas Priest Live Meltdown. Com Reaper, sim, com Reaper. Turnê do Jugulator. Mas as versões mais poderosas, mais agressivas e mais pesadas da história do Judas Priest estão aqui. Clássicos como Metal Gods, Grinder, The Green Manalishi, Hellbent for Leather, The Reaper, What's My Name? Só aquilo, pra mim, esse disco é uma porrada na cara. E é marcante pra mim. Eu tenho aqui na minha coleção a versão japonesa. Pra mim, o melhor álbum ao vivo de metal da história. Esse pra mim. Agora, eu vou quebrar o protocolo, né? Eu vou botar mais dois. Esse aqui, desse box maravilhoso do guitarrista alemão Axel Rudi Pell. O 30º aniversário da banda, do meu irmão e querido irmão de outra mãe, Johnny Gioeli, vocalista do Hardline, do Axel Rudi Pell, duas bandas que eu adoro. Esse show, ele consegue trazer aquelas músicas da época do Jeff Scott Soto. Então, o que acontece? Você tem aquela mistura das músicas do Axel, tá? Existe uma coisa no Axel Rudi Pell Band que me irritava até um tempo atrás, que era quando ele ficava enchendo galinha, enchendo o saco com aqueles solos insuportáveis, com aquelas versões de covers de Purple e do Rainbow que duravam horas, mas aqui não, ele cortou e toca música. E quando o Axel Rudi Pell quer fazer música, vamos dizer assim, músicas como os Fufu, como aqui tem, só pra você ter uma ideia, Only the Strong Will Survive, Mystica! Meu, pra mim não tem o que falar, Oceans of Time, pra mim um álbum ao vivo marcante. E eu tenho essa versão em box autografada pelo 5 no Southern Rock ano passado. Outro álbum. E pra terminar, eu vou quebrar o protocolo mesmo. Álbum e DVD desse cara. Isso aqui marcou minha vida. Jeff Scott Soto, Live of the Gods. Por que que isso aqui marcou minha vida? Porque esse aqui foi o primeiro show do Jeff Scott Soto solo. Aí você fala assim, sim, foi o primeiro show gravado e da turnê do Jeff Scott Soto solo na turnê do Prism. Isso foi em 2002. Só que antes de acontecer isso aqui, eu, na Hard and Heavy, trouxe Jeff Scott Soto para tocar no Brasil, junto com o Léo Mancini, com o BJ, com o Edu, com o Fabinho, com o Pica-Pau, com o Richard, com o Cookie e um monte de gente que participou. Marquinhos, primeiro batera do Angra, também esteve presente nisso aqui. Então, o show da Hard and Heavy em 2002 foi o primeiro show solo do Jeff Scott Soto. E que virou isso aqui. Isso aqui é o maior, vamos dizer assim, o maior presente que eu ganhei na minha vida em matéria de rock. E agora eles estão lançando o show Jeff Scott Soto ao vivo no Frontiers Festival, onde a banda naquele dia foi Edu na bateria, BJ no baixo e Léo Mancini na guitarra. Quer dizer, começou na Hard and Heavy, foi o primeiro show do Jeff e agora
se vai estar personificado nesse álbum ao vivo no Frontiers. Então, para mim, Jeff Scott Soto, Live at the Gods 2002. Jeff falava, Gods 2002! Gary, Howie and Papi. Essa banda, isso aqui é um marco na minha vida. Então agora vocês vão ver o que tem de gente legal falando dos discos ao vivo. Muito obrigado pela participação de todas. Meu irmão Batalha vai falar também, Edu também. E vamos tocar o RMH, ok? Keep it alive! Olá, meus amigos do programa RMH. Hoje com um episódio super especial. O Carlão começou o programa muito bem, mandando ali Judas, Axl Rudi Pell. Bandas que eu adoro. Axl a gente viu juntos na Europa alguns anos atrás. Show imperdível, fantástico. Eu concordo com ele que o Axl, nos discos ao vivo, perdeu aquela chatice que se fazia nos anos 70, de músicas longas, solos que não acabam nunca. Ficou muito mais legal, uma escolha fantástica. Eu vou falar de três álbuns aqui, que pra mim marcaram a minha vida em termos de álbuns ao vivo. Tá? O primeiro é um álbum que eu julgo um dos mais marcantes pra minha vida, que é do Judas. O Lichter in East, 79, gravado no Japão, um álbum que alguns fãs dizem que se chama O Lichter in the Studio, né, por conta do mito que se existe, que foi regravado inteiro quase no estúdio. O que se sabe de verdade é que o Rob Halford confessou que estava gripado nas gravações desse disco e regravou as suas vozes no estúdio. Né? Mas mesmo com essas questões, né, paralelas, eu acho que é um álbum maravilhoso, né, visceral, com as guitarras estridentes, assim, um casamento perfeito do K.K. Doyne e do Glenn Tipton, né, uma sonoridade fantástica. As músicas ao vivo, se a gente comparar os álbuns anteriores de estúdio, as músicas são muito melhores ao vivo do que em estúdio. As músicas já eram muito legais em estúdio. Né? E no ao vivo ganharam um peso diferente, elas são assim, eu lembro das músicas do ao vivo, não do estúdio, tá? Então eu acho que é um álbum marcante, né? Um álbum também diferente da época, que naquela época se lançava muito álbum duplo, e é um álbum simples, mas muito legal. Reaper, Sinner, Diamonds and Rust, que é uma música da Juan Baez, pouca gente sabe disso, é uma música da Juan Baez, mas é uma versão linda e maravilhosa. Esse é o meu primeiro álbum, que eu acho que é matador, né? Eu sei que o Carlão escolheu um álbum do Judas de uma outra fase, que também é muito legal, mas a mim este é matador, porque eu sei que também é o álbum preferido do Batalha também, um dos preferidos do Batalha. O segundo álbum que eu falo é o Tokyo Tapes do Scorpions, né? O último registro com o Uli John Roth, né, ao vivo, e que é um álbum, a mim, também gravado no Japão, tá? E é um álbum que tem ali um clima muito legal. As músicas de uma fase diferente da fase que a maioria das pessoas conhece dos Scorpions, né? Com a entrada do Matias Jeps, mas é uma fase de umas músicas que eu gosto demais, né? Sei que o Juninho de Curitiba também vai concordar comigo também, apesar de ele ter escolhido um outro álbum dos Scorpions, eu acho que ele também acha que o Tokyo Tapes é um álbum fantástico. A mim, aquele álbum marcou muito, né? Eu tinha um álbum americano, com papel plastificado, um álbum encartado, maravilhoso, com fotos bem legais dos corpos andando por Tóquio, bem interessante. Eu lembro da reação que eu tive, ainda moleque, uns 10 anos de idade, ouvindo aquele álbum, nos anos 80, foi quando eu conheci o Tokyo Tapes, quando eles cantaram Kojo no Tsuki, que é uma música folclórica japonesa, e o público cantando junto, aquilo me marcou demais. É um álbum que, para mim, eu prefiro ele ao World Wide Live, que é um pegadão de vários shows que eles fizeram nos Estados Unidos. Eu acho que Tokyo Tapes, para mim, o mais pegajoso. E o terceiro álbum, que é um álbum, para mim, marcante demais, seja pela capa, eu era um molequinho vindo uma capa de um cara sendo enfincado com uma guitarra, é If You Want Blood. Eu adoro esse AC/DC, acho o Bon Scott genial, né? Tem o AC/DC antes e depois de Bon Scott. É óbvio que esse AC/DC após Bon Scott atinge um outro patamar, mas eu prefiro ainda a fase com o Bon Scott. E acho que no If You Want Blood, que dizem que foi gravado no Apollo, ninguém sabe direito onde foi gravado, mas assim, eu vejo um Bon Scott em alta performance, a banda muito coesa, né, com uma pegada mortal, raivosa. Acho que a introdução de Riff Raff diz tudo, é a primeira música do álbum. Aquele início do show, do disco, é maravilhoso. Né? Phil Rudd, que muitos dizem que é um baterista simples, e até é mesmo, mas
Quem é baterista, como batalha já me disse isso, Phil Rudd é um baterista simples, mas que pouca gente consegue copiá-lo. Ele se encaixa muito bem no contexto do AC/DC. É um disco que todas as músicas são fantásticas, né? E vale muito a pena. É um álbum que, a mim, marcou. Mesmo os posteriores do AC/DC, eu não acho que são iguais ao If You Want Blood. Para quem conhece, gosta de música visceral, com pegada, If You Want Blood é matador. Esses são meus três álbuns. Espero que vocês tenham gostado, gostem do programa. Agradeço aos nossos convidados. É um programa que, para nós, né, eu, o Carlão, o Batalho, o Cláudio e o Vitão, que trabalham por trás dos bastidores aí, tem muito suor nosso ali. A gente sempre está trocando ideias no nosso grupo de WhatsApp, o que fazer para os nossos programas. Tem muitas novidades vindo aí. Espero que vocês gostem e agradeço aos nossos convidados aí que estão tornando esse programa, para mim, um momento histórico. Tá? Um beijo a todos, fiquem com Deus aí e fiquem com Batalha na parte 2 do programa. Um beijão. Fala, Batalha, tudo bom? Eu falasco aqui na área, obrigado pelo convite. Pessoal da RMH também, valeu pelo convite aí. Queria dizer que meu álbum preferido ao vivo é o Live After Death do Iron Maiden. Mega produção, captação top e o Bruce Dickinson voando, né? Cantando muito, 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 muito. Então, Live After Death, Iron Maiden. Valeu. Fala, Batalha, pessoal do RMH, tudo tranquilo? Gui Calegari, guitarrista do Venomous aqui. E bom, vamos falar então do meu disco favorito ao vivo. E tô que nem o Edu Falaschi, pra mim é o meu favorito, o que mudou minha vida. A Live After Death do Iron Maiden, principalmente a música número 7, Power Slave. Quando eu escutei aquilo, tudo fazia sentido. Mas também não posso deixar de falar de outro disco ao vivo muito importante pra mim, que foi o Alive in Athens, do Iced Earth. Discaço. Pessoal, se cuidem, fiquem bem, tamo junto. Fuck yeah! E aí, galera, Jairo Guedes aqui, a convite do meu amigo Ricardo Batalha para o programa RMH. Me perguntaram qual que é o disco ao vivo de maior relevância na minha vida e que eu considero mais importante para mim. Sem sombra de dúvidas, eu posso dizer que é o Alive 2 do Kiss. Não apenas por ser um grande álbum em termos de set list, né, um repertório fantástico, mas por ser também de uma estética inovadora na época, assim. E o Kiss é a banda, talvez uma das bandas, talvez a banda mais responsável pela minha inserção no rock and roll e, consequentemente, no heavy metal, né? Junto com Alice Cooper e outras coisas, eu considero o Kiss a banda que me mostrou o caminho da salvação. Então, um grande abraço ao Ricardo, boa sorte ao programa RMH e tamo junto aí. Grande abraço. Fala, galera, tudo bom? Meu nome é Renato Gimenez, da banda Vazio. E conversando com meu amigo Ricardo Batalha, ele me perguntou, ele falou: Renato, fala pra mim qual que é o seu disco favorito ao vivo. Meu disco favorito ao vivo, seu Batalha, é aquele, Ratos de Porão ao vivo, que é o primeiro registro com Boca na batera. O Spaghetti tinha acabado de sair, a galera tava com sangue no zóio, fudido, precisando lançar um disco novo, então a solução deles ali é fazer um disco ao vivo. E dali saiu uma das melhores performances ao vivo que eu já escutei, tanto em termos de gravação, quanto a banda tá muito afiada. Então o meu disco ao vivo favorito é o Ratos de Porão, ao vivo. Valeu, Batalha, por esse convite aí, participar do programa MH aí. É o seguinte, podia falar para vocês que meu disco favorito de todos os tempos é o Ramones It's Alive, mas eu descobri que não é. O meu favorito é o Strangers in the Night do UFO, tá? De 79. Um monte de música boa, eu adoro esse disco até hoje. Aliás, eu ouvi ele semana passada e é foda, tá? Disco lindo, gravei, acho que o oitavo disco deles, né? Gravado na turnê aí de 79 aí, tá ligado? Eles estão abrindo pro Blue Oyster Cult, cara. Muito foda esse disco aí, cara. Melhor disco de ao vivo pra mim de todos os tempos. É isso aí. Tchau. Fala, galera da Rock Metal Hard. Aqui é Paulão Tomás, batera do Baranga. E eu tô aqui hoje a convite dos meus amigos Ricardo Batalha, Carlão do Animal e Edu pra falar sobre uns dos meus álbuns, um dos preferidos, né, ao vivo, que é esse aqui. Strangers in the Night, do UFO, lançado em 1979. Uma performance perfeita do Michael Schenker. Se não me engano, foi uma das últimas, um dos últimos shows do Michael Schenker com a banda. Esse álbum é perfeito.
Strangers in the Night, Dufo. Abraço, amigos. Até mais. Rock and roll. E aí, pessoal? Aqui é o Luiz Mariucci, baixista do Xamã, do Sinistra. E, pra mim, o álbum ao vivo que me marcou e que eu vou escolher como o meu favorito é o primeiro que eu tive, que é o If You Want Blood, do AC/DC, que, se não me engano, foi gravado na Escócia, né? De 1978. Então, aquele álbum é um álbum icônico, é um álbum... assim, que me marcou muito a vida, né? Que foi o primeiro, né? Na verdade, ao vivo, e impressionou muito. Então, obrigado ao pessoal da RMH aí, do programa RMH, e ao Batalha aí pelo convite mais uma vez. Valeu, grande abraço! Fala, rapaziada do Metal, aqui é Marcelo Pompeu da banda Cors. Quero deixar um toque aí que meu disco ao vivo preferido é o Live Evil do Black Sabbath, com Ron James Dio no vocal. Acho aquele disco maravilhoso, todas as faixas, aquela formação também bem gloriosa, entendeu? Um disco que passa pela fase do Ozzy e com o Dio também, né? Nos vocais e com as músicas que ele gravou no Heaven and Hell e no Mobile Rollers, né? Então eu acho, meu, sensacional aquele disco, puta som de batera, cara, que, nossa, eu me lembro que quando eu ouvi a primeira vez aquele solo, meu, de bateria, eu fiquei maravilhado, né? É um disco sensacional. Então eu indico aí o meu disco favorito ao vivo, o Live Vivo do Black Sabbath. E quero mandar um abraço aí, agradecer pelo convite do Batalha para participar aqui do Rock Metal Hard, entendeu? Um grande abraço a todos vocês, Headbangers do Brasil e muito metal na veia. Valeu. Saudações, Irmandade Headbanger. Aqui é o Max Colesna, baterista do Crisma, que está falando. E eu fui convidado pelo pessoal do RMH e meu grande amigo Ricardo Batalha a comentar um pouco sobre o meu disco ao vivo predileto. E eu escolhi esse petardo aqui, ó, Entangle and Chaos, do magnífico Morbid Angel. Morbid Angel, que é uma das minhas bandas prediletas, um dos maiores nomes da história do metal, lançou esse disco aqui nos anos 90. E diferente de muitas bandas que gravam ao vivo, depois refazem coisas no estúdio, como guitarras e vocais, esse disco aqui ele é realmente 100% ao vivo e cru, e representa toda a fúria e genialidade do grande Morbid Angel ao vivo. Inclusive com aquelas partes clássicas em que o guitarrista Trey Zakhtot chamou o riff de guitarra e o baterista Pete Sandoval entra na música acelerando tudo com as metrancas insanas que ele faz, fazendo a coisa ficar muito mais visceral e brutal ao vivo. Esse disco, assim como Morbid Angel, foi muito importante para mim nos anos 90, pois foi uma época em que as bandas que eram referência nos anos 80, principalmente as bandas de thrash metal, estavam mudando radicalmente o som, partindo por uma coisa mais comercial, mais lenta, mais pula-pula, digamos assim, e bandas como Morbid Angel lideraram esse movimento de resgatar a verdadeira essência do verdadeiro metal. Não só pela questão da velocidade, da agressividade, mas eles compuseram grandes clássicos imortais e que jamais serão esquecidos. Então é isso aí, galera. Grande abraço, Morbid Angel na cabeça. E aí, pessoal? Beleza? Aqui é o Ricardo, baixista do Mutilator. E eu queria primeiramente agradecer o Ricardo Batalha e o pessoal do programa RMH pelo convite. E o convite que me foi feito é bem desafiador, né? O Ricardo Batalha, um grande amigo, pediu que eu falasse qual que é o disco ao vivo que eu mais gosto, né? Que mais me influenciou na minha vida. Tem alguns discos aí que eu destaco, né? AC/DC, If You Wanna Blood, adoro esse disco. Kiss, Alive 1, Alive 2. Black Sabbath, Live Evil. São discos que me influenciaram demais. Mas o disco que eu mais gosto na história, ao vivo, que mais me influenciou, é esse aqui, ó. Iron Maiden, Live After Death. Tá? Esse disco, pra mim, em termos de álbuns ao vivo, é um divisor de águas. Tá? Lá gravado no Long Beach Arena, né, na Califórnia. Eu acho que quando se fala de disco ao vivo, de heavy metal, eu acho que o Live After Death ainda é a maior de todas as referências. Tranquilo? Então valeu, pessoal. Mais uma vez, Ricardo, obrigado pelo convite, tá? Você é um grande amigo. Valeu, cara. Olá, pessoal. Aqui é Alex Kaffer. Eu sou baixista e vocalista da banda Enterro.
E eu tô gravando esse vídeo já agradecendo ao convite, né, pro grande Ricardo Batalha e o pessoal do programa RMH. Eu tô gravando esse vídeo porque eles me pediram para falar sobre o álbum ao vivo que mais marcou na minha vida, o álbum ao vivo mais importante para mim. E sem pestanejar, eu posso dizer que o álbum ao vivo mais importante da história para mim, sem dúvida alguma, foi Speak of the Devil, do Ozzy Osbourne. Esse álbum eu escutei, acredito eu, sem parar durante um ano. É um álbum fantástico, uma formação matadora na banda do Ozzy, com Brad Gillis na guitarra, o Rudy Sarzo no baixo, Tommy Aldridge na bateria, só tocando músicas da época do Ozzy no Black Sabbath, e é um disco matador, uma gravação maravilhosa, tudo nesse álbum é perfeito. E esse álbum eu escuto até hoje, e cada vez que eu escuto é como se fosse sempre a primeira vez. Um álbum grandioso e que todo mundo tem que, ao menos uma vez na vida, escutar para entenderem de verdade o que é um álbum ao vivo. Obrigado a todos e um abraço. Valeu! E aí galera do RMH, aqui quem tá falando é Alexandre Grunheit, vocalista e guitarrista do Ancestral e, para os que perguntam, o compositor da trilha da abertura do programa. Não existe essa música ainda em lugar nenhum, ela foi composta especialmente para o programa, para o meu amigo Batalha, para o meu amigo Carlão, mas devido a muitos pedidos, talvez ela vire uma música. Quem conhece o Ancestral sabe que é completamente diferente do que a gente costuma fazer, mas eu fico feliz que a galera tenha perguntado e tenha curtido, beleza? Me chamaram aqui para falar sobre os dois discos ao vivo que mais impactaram a minha vida. Quem me conhece, quem me segue no Instagram, no Facebook e acompanha o Ancestral deve imaginar. Ele vai falar um disco do Metallica. Não. Vamos imaginar um moleque que começou a ouvir heavy metal e ouviu seu primeiro disco ao vivo de verdade. E o meu primeiro é Live After Death do Iron Maiden. Eu fiquei pensando muito nessa resposta e acho que essa é a conclusão mais óbvia. Porque você imagina que eu tinha, sei lá, 14, 15 anos, pegando aquele vinil com aquela capa do Ed acorrentado na frente, e abre e tem aquele Ed gigantesco que sai de trás do palco com o Steve Harris pulando. Aquilo teve um impacto violento pra mim e eu ouvi aquele disco de cabo a rabo. E depois ainda tem o VHS, que é um puta show em Long Beach, que também voltava aquele troço, não saía do videocassete jamais. Então, o primeiro disco que causou esse impacto violento em mim foi o Live After Death. O segundo, nem tão ao vivo assim é. E, obviamente, eu só fui saber disso muitos anos depois. Foi o Live in the Raw do Wasp. Pra quem gosta do Inside Electric Circus, como eu gosto, e principalmente daqueles três primeiros discos, Wasp, Last Command, Inside Electric Circus, esse disco ele é perfeito do começo ao fim. Mesmo hoje sabendo que tem diversos overdubs e muita coisa que é mentira, aquela galera gritando, enfim, de novo, vamos nos transportar para a época em que ele saiu. Aquilo foi uma porrada, aquilo foi sensacional, com aquela capa cheia de elementos dos shows do Wasp, a cabeça da época do primeiro e do The Last Command, enfim. Vários elementos que faziam parte do show do Wasp naquela capa também, você ficava olhando um monte de tempo ali. Fora Harder, Faster e The Manimal, as duas inéditas que tem nesse disco, e a Harder, Faster sendo uma das minhas músicas favoritas do Wasp em todos os tempos. É isso aí, esses foram os meus dois discos ao vivo favoritos. Muito obrigado, Carlão e Batalha, pelo convite. Vamos todo mundo ficar são e salvo para que a gente possa curtir o nosso metal que faz bem para a alma depois que toda essa merda passar. Beleza? Obrigado aí. Valeu, RMH. Fala, galera do RMH. Tudo bom? Aqui é Luiz Casadil, guitarrista do Wolfpaé. Eu estou aqui a convite do meu amigão Ricardo Batalha para falar de um assunto que eu acho difícil até, né? Porque ele me pediu para falar sobre o melhor álbum ao vivo, né, pra mim. E no caso é difícil pra mim falar sobre isso, porque eu escuto muita coisa, teve várias fases da minha vida que escutei coisas diferentes, etc. Então é difícil selecionar uma coisa específica.
Mas eu vou dar uma dica para vocês de uma coisa que não é exatamente um álbum, mas sim um vídeo, ok? Eu acho que quem conseguiu ver as imagens aqui atrás de mim já deve ter se ligado, né? Bom, mas fica aqui a dica. Van Halen, Live Without a Net. Fantástico! O Van Halen destruindo tudo. Sammy Hagar aqui no começo, né? Do Sammy Hagar com o Van Halen. E é fantástico, não perca tempo. Entra aí no YouTube, procura, que você provavelmente vai achar. E vale a pena para esse tempo de isolamento, né? Para você dar uma curtida em algum negócio muito bom. Valeu! Oi, Carlos. Oi, Brasil. Muito obrigado. It's all I know in Portuguese, so take it or leave it. Okay, so my two favorite live albums. It's pretty tough, but I would say Deep Purple Made in Japan and Queen Live at Wembley for basically the same reasons. They're very raw records, no overdub BS, no voodoo trickery. It's purely, you know, the live performance and basically kick-ass live playing, two bands on fire, two great singers singing on top of their game, giving it all, especially Freddie Mercury live at Wembley. He's singing from such a deep, great place. I never heard somebody sing that deep, that cool, like he did in that concert. So yeah, these are my two favorite live albums, and I would add a few more, like California Jam by Deep Purple and few others, but yeah, just two, three. Ciao! E aí, Ricardo, e aí todo o pessoal do RMH, Rafael Bittencourt aqui, quero falar que dois álbuns ao vivo que para mim são muito marcantes, em igual patamar, vai? Que é o Show of Hands do Rush, logo que saiu, um vinil duplo. Não tenho aqui agora para mostrar, porque meus vinis não estão aqui. E também o Pulse do Pink Floyd. Adoro aquele álbum. Também veio com um CD duplo que piscava, né? Como se fosse um pulso assim no coração. Vinha com uma luzinha mesmo, uma bateria dentro. Muito legal. Esses dois marcaram muito, muito. Claro que são vários, mas esses dois marcaram muito minha vida. Valeu. Fala, galera. Aqui é a Vivi Stakahashi, da banda Flower Leaf. Queria agradecer o Ricardo Batalha e o pessoal da RMH pelo convite. O Batalha me perguntou qual é o meu álbum ao vivo favorito, e eu vou ter que dizer que é o End of an Era, do Nightwish. Porque foi o último material que a banda lançou com a Tarja, que é uma cantora que me inspira muito até hoje. E apesar de todo o contexto envolvendo aquele show, foi um baita do show, super produção, incrível. E foi o show que encerrou a turnê do Once, que pra mim é um dos melhores álbuns da banda. Então tá aí, End of an Era, Nightwish. Fala aí, amigos, aqui é Valcir Chalas Oldstock, convidado pelo meu brother aí, Ricardo Batalha, do programa RMH. Bom, meu disco principal ao vivo de todos os tempos é MC5, que é o The James, é incomparável, mas teve mais três que, na sequência, eu tenho que falar aqui para vocês. O Deep Purple Made in Japan, com toda aquela improvisação imbatível até hoje. Aí já o Heavy Metal entrando em ação, vê o Metal Gods, Judas Priest com Unleashed in the East. E a cereja do bolo para terminar com a Donzela de Ferro, o Iron Maiden com Live After Death. É isso daí, vamos lá. Pau! Fala, pessoal do RMH, obrigado pelo convite. Ricardo Batalha, grande Ricardo Batalha, obrigado pelo convite. Aqui é o Marcelo Stefanoni, locutor da Dark Radio, dos programas Dark 666 e Metal School Show. Tem vários álbuns que eu acho grandes álbuns de heavy metal, álbuns ao vivo de heavy metal, mas com certeza o top dos tops é Live Evil do Black Sabbath. Valeu! E aí, pessoal do RMH, Amilcar Cristóforo aqui, baterista do Torch Squad, Kisser Clan, Matanza Ritual. Primeiro queria agradecer o convite do Carlão, Edu, do Batalha, valeu demais. E eu tô aqui pra dizer que meu disco favorito, difícil falar, né, favorito de todos os tempos, tem muitos, hein, eu sei que vocês sabem que é difícil, mas eu vou falar um, vai, é o Decade of Aggression do Slayer, numa turnê
do emblematiquíssimo Seasons in the Abyss, para mim um dos melhores discos de thrash da história. O Slayer numa formação classicaça, Lombardo sendo ele. Aquele, para mim, é o palco dos sonhos, a bateria no 13º andar e Marshalls a perder de vista. Enfim, é tudo perfeito nesse disco. Slayer, The Cage of Aggression. Valeu pra vocês aí, ó. Meus irmãos do programa RMH, Carlos Caroni, Ricardo Batalha, Ki BJ da banda Soto, Talisman, Tempest, Danger Angel, GSS Band e o meu novo projeto Spectra. Galera, é o seguinte, dois discos é muito difícil de falar, cara, mas eu posso dizer, assim, dois que mudaram minha vida musical, divisores de águas na minha vida, assim. Um deles, sem dúvida, Greatest Hits Live do Journey, inacreditável, esse disco incrível, a performance do Perry, inacreditável, assim. E o outro, cara, é o Burning Live Japan do Glenn Hughes, esse inacreditável, a performance vocal, um negócio surreal, assim, né, coisa de extraterrestre do Glenn Hughes. Discos incríveis que mudaram a minha vida, assim, sensacionais. Beleza, galera? Fique em casa, grande abraço, saudade de vocês, RMH, tamo junto! Fala, galera, J-Rox aqui, vocalista da 69 Crash, também um dos apresentadores do programa Resenhando Rock no YouTube, dá uma checada lá que vocês vão curtir pra caramba. Queria agradecer muito ao pessoal do RMH, especialmente ao Ricardo Batalha, ao Carlão, valeu mesmo aí pela oportunidade de estar participando desse episódio do programa de vocês. E o meu disco ao vivo favorito, não podia deixar de ser outro, né? Kiss Alive, de 1975, que é um disco que eu acho que foi o que mais traduziu a experiência real e crua e primal de você estar num show ao vivo do Kiss nos anos 70. E eu acho que ele é um divisor de águas no que diz respeito às produções de discos ao vivo que vieram depois. Valeu, galera. Brigadão. Até a próxima aí. Valeu! Fala, galera que acompanha o canal RMH. Tudo certo com vocês? Aqui é Guilherme Spiazzi, colaborador da revista Road Crew. E o meu grande amigo Ricardo Batalha mandou a seguinte pergunta. Guilherme, qual é o teu disco ao vivo preferido? Pergunta difícil, né, chefe? Mas vamos lá. Eu poderia dizer aqui o Crater com Live Creation. Poderia falar em Deep Purple, Made in Japan. Um disco fantástico, não tenho o que dizer, né? Olha o que os caras estavam fazendo naquela época. Poderia dizer o Dream Theater com Discord, que para mim é muito especial, porque eu participei daquele show. Eu vi toda a gravação acontecendo. Mas hoje eu vou escolher um disco que eu escuto há mais de 20 anos. Sintetiza muito bem todo o poderio dessa banda. Por que ela é tão importante? Que é o Stratovarius com Visions of Europe. Esse álbum duplo, lançado em 1998, traz gravações de shows acontecidos na Itália e na Grécia, tem a formação clássica do grupo e traz toda a genialidade deles. As melhores composições estão ali, então para mim é um disco muito importante, gosto muito de escutar ele, toda a vibração, toda a positividade que sai dele. Então esse é o meu escolhido, meu preferido, Stratovarius Visions of Europe. Um abraço! Fala, galera do RMH, eu sou Fernando Folena e nos anos 80 eu era corresponsável pelo programa Guitarras da saudosa e pioneira Fluminense FM e desde 93 eu gerencio a loja Hard & Heavy, loja de discos do Rio de Janeiro. Vocês me pediram para eu listar dois discos ao vivo, os discos que eu mais gosto ao vivo. Cara, é muito difícil listar dois. A década de 70 e 80 foram maravilhosas para discos ao vivo. Mas vamos lá. Então, peguei um papel e uma caneta e lá fui eu listá-los. Cara, saíram 34. 34. Como é que eu vou escolher apenas dois de 34? Então, tive que usar um critério para decidir. E eu decidi que seria o critério cronológico, ou seja, os dois primeiros discos ao vivo que eu comprei na vida. E foram esses aqui. O primeiro foi o Scorpions Tokyo Tapes, lançado em 78. E o segundo foi o Judas Priest Unleashing the East, lançado em 79. Então, foi isso. Foi o que deu para fazer, tendo que escolher apenas dois. Bem, muito obrigado pela lembrança do meu nome. Um abraço pro Carlão, um abraço pro Batalha e sucesso pro programa. Valeu! Hi, this is Mario, Frontiers Records from Italy.
My two favorite live albums ever are Exit Stage Left from Rush and Made in Japan from Deep Purple. Stay rock. Boa tarde, galera do RMH, Juninho da Let's Rock. Como é que vocês estão? Bom, vamos falar sobre dois discos ao vivo que marcaram época, marcaram nossas vidas no heavy metal. Começando com esse aqui, Worldwide Live, Scorpions, gravado em 84, 85, logo após lançarem o Blackout Love at First Sting. Os caras vieram com esse álbum ao vivo, que é o segundo da carreira deles. Então tá aqui, ó, Worldwide Live, Scorpions, direto da Alemanha. E a outra dica, tá aqui, ó, Thin Lizzy Live Dangerous, durante a turnê do Johnny the Fox, durante a perna da América do Norte, parte do Live in Dangerous gravado na Filadélfia, outra parte em Toronto, no Canadá. Os irlandeses do Thin Lizzy, em 1978, lançaram esse puta disco ao vivo. Então fica aqui, dica do Juninho. Worldwide Live Scorpions, Live in Dangerous, Thin Lizzy. Valeu, galera! Sou o Roger Lombardi, vocalista do Goat Love. Queria agradecer o convite do Ricardo Batalha e do pessoal do RMH para escolher o meu álbum ao vivo favorito. Mas antes eu vou fazer duas menções honrosas. Uma é pro Metallic KO do Stooges, último show da banda, hostilidade por parte do público, garrafas sendo quebradas no palco, a apresentação visceral. E a outra seria o Ministry, In Case You Didn't Feel Like Showing Up. Para mim, na melhor fase da banda, antes de virar muito metal, com participação do Diallo Biafra, fazendo seus famosos discursos políticos. Mas se eu tiver que fazer uma escolha só, seria o Judas Priest, Unleashed in the East, pra mim, na melhor formação da banda, e com pelo menos duas versões definitivas de músicas do grupo, que é Tyrant e Genocide. Sei que teve mais gente aí do RMH que escolheu, então eu fico feliz. E aí, pessoal, beleza? Johnny Z aqui de Metal na Lata, tudo bem? Eu fui convidado pelos meus amigos Ricardo Batalha e Carlos Chiarone, do programa RMH, a mostrar para vocês um disco ao vivo que eu gosto muito, que eu acho muito importante para o metal mundial. É esse aqui, ó. Ice the Earth, Alive in Athens, que é, aqui no caso é uma versão de 5 discos, Picture Disc, e eu escuto do começo ao fim, porque eu sou muito fã da banda, e nessa época a banda era impecável, né? Tinha o Matthew Barlow no vocal, John Sheffer na guitarra, que é uma mão direita ali, potente, animal. O baixista era o James McTonough, baterista era o Brent Smedley, e o outro guitarrista era o Larry Tarnowski, um negócio assim o nome do cara. Então, é um disco pra mim muito importante, considero um dos maiores e melhores álbuns ao vivo da história. Acho que junto só do Iron Maiden, o Live After Death. Eu coloco esses dois discos assim num pedestal e quase empatados, vai. E uma diferença gritante pro terceiro colocado, sabe? Pra mim é muito importante esse disco. Pra vocês terem uma ideia como é importante, eu tenho só isso aqui, ó. Dá uma olhada. Pouquinho, né, gente? Poucas versões. Viu? Vocês que gostam de streaming, tá? Vocês que gostam de streaming, eu mostro só pra vocês o que é legal ter um material físico na mão. Porque assim, quando vocês encontrarem com os artistas e os seus ídolos, vocês têm o que autografar, o que conseguir levar, né? Porque o streaming não deixa fazer isso. Falou? Esse é meu disco aí pra vocês. Falou, valeu, obrigado pelo convite. RMH, Metal na Lata, Metal! E aí, meus amigos, aqui é Luciano Piantoni, do podcast Rockhead e também da produção do programa Pegadas de Andrés Kisser, 89 FM. Queria agradecer demais aí o convite do meu amigo Ricardo Batalha para participar desse quadro, para estar falando qual é meu álbum ao vivo favorito. Então, no caso, é esse aqui, ó, o grande Live After Death do Iron Maiden. E talvez por ser um dos primeiros álbuns ao vivo que eu adquiri, né, que eu me liguei mesmo, já conheci o Made in Japan, e depois foi esse aqui, né, cara, que eu fiquei bem ligado, bem próximo e tal. Então, e também porque me lembra uma excelente época que eu morava lá em Santo André, a fase da banda é maravilhosa. Em 85 eles já vieram pro Rock in Rio, né? Então, assim, grande Live After Death, meu álbum favorito ao vivo. Espero que vocês tenham gostado, valeu! Eu sou o Paulinho Heavy e graças ao meu grande brother Ricardo Batalha fui convidado a vir aqui falar sobre o disco preferido
ao vivo para o pessoal do RMH. Com o maior prazer, eu já fiquei numa puta dúvida aqui. Tenho três menções super honrosas e dentre umas delas é o meu preferido. Primeiro que eu vou elencar aqui é o Live Killers do Queen, que eu acho um álbum simplesmente sensacional. Pegou uma época de ouro da banda, onde só tem sucesso do começo ao fim. Um álbum super bem gravado, super bem descolado, a capa é maravilhosa. O segundo é o Live at Budokan, do Michael Schenker, que eu acho sensacional. O line-up do disco é legal, a escolha das músicas é legal pra cacete. O ambiente do Budokan tá sensacional, japonesada, vibrando. E tem, além do Michael Schenker, tem o nosso querido Cozy Powell, que infelizmente já nos deixou. Agora, o The Best do The Best, pra mim, não poderia deixar de ser o Made in Europe, do Deep Purple, onde os caras simplesmente arregaçaram, fizeram as músicas com arranjos diferentes e muito mais legais que originais. Lembrar de You Fool No One, aquela abertura de You Fool No One, para mim é a música mais antológica dos álbuns ao vivo já gravados nesse planeta. Então, a minha opção é Made in Europe, do Deep Purple, que marca gerações e continua destruindo cada vez que você põe no toca-discos ou no CD, o Escambau 4, sensacional. Vou ficando por aqui, deixando um grande abraço a todos vocês e convidando vocês para assistir o É Nóis, e toda sexta-feira pela AltV. Grande abraço, long live rock and roll, fui! É Nóis! Fala, Galão. Bom, os dois álbuns que ao vivo que marcaram, assim, boa parte da minha vida e o começo do bar foram um Acho Que Você Não Curte Muito, Kiss Alive 3, e o Made in Japan do Purple. Valeu, um abração a todos aí. E aí, grandes amigos do RMH, o Rick, Batalha, Edu, Carlão. Rick me fez uma pergunta super difícil de responder. Qual o meu álbum ao vivo favorito? Nossa, são tantos, né, cara? Tem Led Zeppelin, The Song Remains the Same, tem The Purple Made in Japan, Rush, Exit Stage Left, Rainbow On Stage, The Who Live at Leeds, Michael Schenker, One Eye of Budokan, Peter Frampton Live, Iron Maiden, Live After Death, Black Sabbath, Live Evil. São muitos, muitos, mas vamos lá. Se eu tivesse que escolher, optar apenas por um e não tem escolha, não tem o que fazer, então eu levaria ao, sei lá, Made in Japan, Deep Purple. Tá legal? É isso aí, um abraço pra todos aí no RMH e pra todo mundo. Valeu! Tudo bom, galera? Eu sou Alírio Neto, vocalista das bandas Xamã e Queen Extravaganza, que é o tributo oficial do Queen, né? Produzido pelo Brian May e Roger Taylor. E eu tô aqui pra falar de um dos meus discos, álbuns, né, DVD, sei lá o quê, preferidos, que é Night at the Odeon, que foi gravado no Apollo Eventim, em Londres, Hammersmith, que é, inclusive foi um dos últimos shows que eu fiz na primeira turnê do Queen Extravaganza, e me marcou muito exatamente porque eu sou muito fã desse álbum, né, eles tocaram um repertório que incluía alguns dos primeiros sucessos da carreira, mas principalmente pela simbologia, né, cara? Os caras estavam com a faca nos dentes, era uma fase que eles estavam saindo da fase mais progressiva e se reinventando, porque o Queen é uma banda que sempre se reinventa, né? E esse show é icônico, então ele tem uma puta energia, a banda tava toda cravada, assim, e é um dos shows que eu mais assisti e mais gosto, né? Então, essa é a minha dica pra vocês aí, ó, bicho, Night at the Odeon do Hammersmith, né? Que com o Queen, bicho, imperdível, cai lá, porque esse disco é foda. Saudações, meus amigos do RMH, Ricardo Batalha, muito obrigado pelo convite, né, de fazer parte deste vídeo. E eu quero falar do meu álbum favorito, que é o Live in the UK do Halloween, né, um álbum que marcou para mim, um álbum que é de 89, mas que eu conheci em 91. Grandes versões, né, grandes clássicos da banda, e o Michael Kiske realmente mata a pau, não só no vocal, como também na questão da comunicação com o público, né? Muitas coisas que ele fala ali, apresenta os músicos, ficou marcado na minha memória por muitos anos. E depois, quando eu fui ouvir essas versões, que seja ao vivo, outras versões que de estúdio, eu sempre fico lembrando daquelas coisas que ele fala nesse álbum, porque eu ouvi demais dos dois lados. Era um vinil
Então, Live in the OK, sensacional, alta qualidade, virou um clássico para mim. É um dos meus favoritos ao vivo, talvez o que eu mais escutei em toda a minha história do heavy metal. Valeu, meus amigos, um grande abraço para todos, obrigado pelo convite, até a próxima. Fala galera, Gustavo Queiroz do canal Detector de Metal aqui, e a convite do Ricardo Batalha eu vou indicar dois discos ao vivo que são assim um dos meus favoritos aqui da minha coleção. Começando aqui com o Messe Noir ao vivo do Behemoth, aqui a mídia física, né, que foi lançado apenas internacionalmente, né, não foi lançado aqui no Brasil, vocês podem comprar, né, importar de fora, tá todo disponível no YouTube, né, um puta show ao vivo que eles fizeram, né, tem lá Messe Noir Live Satanist 2018, que é um show da turnê do The Satanist, né? O disco de 2014, um dos melhores da banda, na minha opinião, tá disponível também aí pra ouvir lá no YouTube. E a minha outra indicação é esse ao vivo aqui da Dark Side, banda cearense, show. Eles lançaram aqui um EPzinho, ó, Live Ceará Hall, né? Com 6 músicas, mas também tá disponível no YouTube pra quem quiser conferir, né? Um show especial que eles fizeram abrindo para o Blind Guardian em 2015, viu? Valeu, Ricardo Batalha, Gustavo Queiroz aqui. Valeu, galera! Olá pessoal, tudo jóia? Aqui é Poifon, editora-chefe da revista online Rock Meeting. E eu estou aqui a convite do Ricardo Batalha, aqui do programa RMH. Qual o CD ao vivo da minha vida? E olha, Ricardo, eu vou remeter as minhas questões afetivas ao CD do Scorpions, o Live Bites de 95. Foi minha mãe que comprou. Eu herdei esse gosto musical dela. Mas nessa transição entre o LP e o CD, nós fomos até a loja, compramos esse CD. E ele me traz ótimas memórias desse período. Eu escuto ele até hoje, né? São memórias afetivas que esse CD me traz. Me lembra muito a minha saudosa mãe. E é isso, Ricardo. Muito obrigada pelo convite. Fala, galera. Aqui é o Oswaldo da banda Tosco. O Ricardo Batalha me passou a missão de escolher o meu melhor disco ao vivo, e é uma missão bem difícil, né? Eu escolhi, né, uma das bandas que eu mais gosto, que é o Live After Death do Iron Maiden. Não tem como não gostar dessa pérola aqui. Turnê do Paul Slave, lançado em 85. Só tem pedrada aqui, ó. Rime of the Ancient Mariner, Paul Slave, Number, Die With Your Boots On, Phantom of Opera. Então, meu disco predileto aí, o 01 ao vivo no heavy metal, pra mim é o Live After Death. Obrigado aí, Batalha, programa RMH, pelo convite aí, beleza? Não tem como não gostar, valeu! Antes de falar de alguns dos meus favoritos de álbuns ao vivo, queria agradecer todo mundo que participou desse especial e já adiantar que essa é a parte 1, porque tem muito mais gente que escolheu, participou dessa enquete, acredito que inédita aqui no Brasil, da gente ver personalidades, músicos, gente da imprensa, todo mundo do meio falando sobre discos preferidos, já que está todo mundo falando em lives, vendo lives. Só se fala nisso com o isolamento social, que a gente não pode assistir show, as casas estão fechadas, shows remarcados o tempo inteiro, então nada melhor do que poder, pelo menos, escutar os discos ao vivo favoritos de todo mundo, né? Você viu que é uma variedade, não tá? Não é aquela mesmice que, como se pode esperar, lógico, todo mundo vai falar do Kiss, do Live After Death, coisa assim, não, tá muito variado. E tá bem legal esse especial, vai ter a outra parte, né? O primeiro, vou falar um agora, eu tenho vários favoritos disco ao vivo, alguns foram até citados aí, o Edu citou Unleashed in the East, foi um dos que eu mais escutei na vida, outro posso falar, Accept, Stay Alive, até Haven, Live at the Inferno, Sabotage, Live in Japan, Pink Floyd... Meu, tem muita coisa assim de estilos variados que eu escutei de álbuns ao vivo, mas o meu primeiro que eu vou falar é esse aqui, ó, do Ramones, It's Alive. Aqui, ó. Do Batalhinha aqui. Infelizmente, quem gravou esse álbum, que é absurdamente visceral, todos já faleceram. Ele foi gravado no Réveillon de 1977, no Rainbow Theatre, em Londres, que antes era um cinema e hoje igreja evangélica,
como aconteceu com muitos lugares famosos aí pelo mundo, até no Brasil também, São Paulo. Ele foi gravado pela formação, a primeira, né? Quando esse álbum saiu em 79, ele é um disco duplo, já estava o Mark Ramone na bateria, esse está vivo. Antes era o Tommy Ramone, que ele que inventou aquela batida característica da banda. Aí, assim, o Ramones conseguiu transformar aquelas músicas, a energia deles no palco, aquelas músicas que até ficaram muito clássicas, só que ao vivo a pegada é outra. E é um estilo de show assim que todo mundo paga pau, porque era uma atrás da outra. One, two, three, four, e vai, e arregaça. Infelizmente todos já faleceram, e esse disco teve outros relançamentos, até ficou com mais músicas do que o vinil duplo da época de 79, mas para mim é um dos discos preferidos ao vivo pela energia da banda, a pegada. E o outro que eu vou falar no segundo programa, no final desse especial ao vivo, infelizmente eu vou dar um spoiler, porque infelizmente também todos os músicos que tocaram nele já faleceram. Então é isso aí, no próximo programa vocês vão ver mais convidados. Queria agradecer a todos que participaram, e vamos escutar disco ao vivo, a gente não está podendo ir em show. Valeu!